artista visual Aline Nakamura inaugura na sexta-feira, 4 de junho, a exposição Projeto Vistas de Lá e Cá, em Atibaia. O projeto reúne fotos de uma investigação poética visual de paisagens do cotidiano. A exposição pode ser conferida por quem passa ali em frente ao prédio Cine Itá Cultural, no centro de Atibaia. O projeto ali foi contemplado pelo prêmio PROAC Lab Expresso, que é uma iniciativa da Secretaria de Cultura e Economia Criativa do Governo do Estado de São Paulo. Ele também é amparado pela Lei Aldir Blanc. O projeto é uma exposição itinerante da artista que tem uma trajetória aí de 18 anos dedicando a fazer uma investigação de cenas do cotidiano por meio da fotografia. A exposição ela vai percorrer as cidades de Atibaia e Lins, terra natal de Aline Nakamura, e é composta por dois ensaios fotográficos. A inauguração será feita de maneira virtual, com roda de conversa, debate e tradução em Libras, mas a população ela vai poder conferir a exposição pessoalmente, isso porque os painéis fotográficos estarão dispostos nas portas de vidros do Cine Itá Cultural, podendo ser vistas por quem passa pela rua. O link para participar da abertura da exposição poderá ser acessado através das páginas do Facebook e YouTube Vistas de Lá e Cá. E a mostra pode ser conferida até o dia 14 de julho.